Oi, boa noite, Renata. Tudo bom? Oi, Leni, boa noite. Tudo bom, meninas? Que bom que vocês estão aqui. Oi, Dudinha. Que bom que vocês estão aqui hoje comigo novamente. É um prazer ter vocês aqui comigo. Muito bom. Esperar um pouquinho, ver o pessoal que está entrando para a gente começar a falar. Hoje nós vamos falar sobre bruxismo. O som tá bom? Tudo jóia? Oi, Danilo, boa noite, sejam bem-vindos. Oi, Flor, oi, querida, tudo bom, menina Dudinha, linda? Ótimo, Renata, obrigada pela sua presença aqui. Oi, Renan, boa noite, Renan, seja bem-vindo. Tudo bom? Vamos esperar mais um minutinho para a gente começar. Tudo bom com vocês? O som tudo bom, né? Então, hoje aqui no Paraná tá um pouco frio, esfriou de repente, uma chuva. Oi, Cristina, boa noite, seja bem-vinda. Isso, obrigada, Renata, pela ajuda. Muito obrigada, menina. Muito obrigada. Meninos e meninas. Muito bom ter vocês aqui comigo hoje. Hoje é véspera de feriado. Então tá, o pessoal geralmente está com a família. Mas tem que tirar um tempinho pra gente cuidar da gente, né? Pra gente dar uma olhada para o nosso interior, para nossa alma, para o nosso corpo. Oi, Universo. Eu não sei o nome, só sei que tá Universo. Prazer ter vocês aqui comigo hoje. Muito bom. Tudo bom? Obrigada. 4 anos de espera, mas finalmente a assinatura vitalícia está de volta. Oi, Cristina. Boa noite, pessoal. Então, gente, hoje o assunto é bruxismo. O bruxismo, ele a gente sabe, né, que é algo que acomete as nossas mandíbulas, né? A questão é um distúrbio neuromuscular. Então a gente vai falar sobre esse distúrbio neuromuscular, o que a medicina convencional fala, e daí nós vamos entrar o que a medicina germânica fala, como é tratado a nível emocional. Eu sou Alzira Leite, eu sou terapeuta integrativa e eu trabalho com autocuras. Autocuras de sintomas físicos, sintomas emocionais e de bloqueios. E todos esses sintomas, segundo a medicina germânica, esses sintomas que aparecem no nosso corpo, eles vêm de um conflito biológico que a gente passou. A gente viveu algo no nosso meio ambiente e nesse momento que a gente viveu esse conflito traumático, ele se instalou no nosso corpo, a nível físico, a nível mental, né? Então, por isso que a gente tem que ver não só a questão física, mas a questão emocional, como que surgiu todo esse sintoma no nosso corpo. Mas hoje o assunto é bruxismo. Então, o bruxismo é um distúrbio neuromuscular que acomete a nossa mandíbula e o sintoma é você contrair muitos os dentes ou ranger os dentes. E geralmente esse distúrbio ele acontece no período noturno. E a gente vai entender por que também acontece no período noturno. E causa muito problemas, porque é um sintoma inconsciente. Nós não temos consciência disso. Quando a gente vê, já houve uma destruição dos nossos dentes, né? E já a diminuição dos dentes. Os dentes vão ficando quadradinhos. Então, a gente não tem autonomia sobre isso. É algo que é um sintoma que acontece de maneira inconsciente. E é emocional. Que a gente então tem que cuidar da questão emocional da gente. Esse distúrbio, que acontece geralmente à noite, mas também às vezes acontece durante o dia, mas a maioria das vezes ele acontece à noite,
ele acontece, ele faz com que você ranja os dentes e morda com tanta força que pode destruir os seus dentes, pode fragilizar os seus dentes. E isso, ele causa muitos sintomas também. Oi, Márcia, boa noite. Oi, Diogo Pesavento, boa noite. Oi, Pedro Miguel, que bom que vocês estão aqui comigo hoje, tá? E esses sintomas do bruxismo, ele não só a questão da destruição dos dentes, mas promove muitas dores de cabeça. Por que dor de cabeça? Porque você, durante a noite, você fica tão apertando tanto os seus dentes um contra o outro, que vai machucando toda a questão muscular e vai provocando dores de cabeça, né? Porque é um trabalho a noite toda. Diz que a gente tem uns picos de 6 a 8 vezes por noite desses distúrbios de ficar pressionando e rangendo os dentes. Pode também acontecer não só dores na cabeça, mas dores também no ombro, porque a pressão é tão grande que ela desce para os ombros. Tem gente também que tem muitas dores aqui na parte das têmporas, né? Têmpora mandibular. E também ela pode não só acometer a cabeça, como ela vai descer para o corpo. Olha como é que você inconscientemente, você começa a promover tudo isso e não percebe. E como é inconsciente, você não tem autonomia sobre isso. Se você não conhecer a origem emocional de tudo isso, você não vai conseguir resolver esse caso do bruxismo. Então, qual é a razão do bruxismo se manifestar? Então, por que ele... Qual é a origem emocional disso? Então, a origem emocional do bruxismo é quando você não conseguiu expressar com palavras algo que você queria dizer. Às vezes você não conseguiu, o teu discurso não conseguiu convencer alguém. Você falou algo que era para conseguir convencer alguém e você não conseguiu. Você então não conseguiu convencer alguém através do seu discurso. Esse é um ponto. O outro ponto também é você não conseguir segurar algo, né? Não conseguir segurar algo. Quando eu falo assim, não conseguir segurar algo, a gente tem que ver muita questão dos animais. Porque como que os animais seguram algo? Como que os animais pegam algo? Como que eles prendem algo? É com a boca, é com os dentes, né? Então, os animais, eles seguram os objetos e as coisas que eles querem, o bocado que a gente fala, com os dentes. Então, no caso... quando você não consegue segurar algo que você queria muito, algo que estava quase você conseguindo segurar e escapou de você, aí você não conseguiu segurar. Então essa situação de você não conseguir segurar aquilo que era de muita importância para você, algo que era questão de sobrevivência para você, faz com que você entre nesse sistema do bruxismo, do distúrbio do bruxismo. Aí você, durante a noite, você começa a pressionar os dentes, porque durante a noite o teu inconsciente fica trabalhando enquanto você dorme. E enquanto você dorme, ele vai tentando botar a casa em dia. E aí ele vai perceber que você, durante o dia, você não conseguiu. Durante o dia, ou você traz isso já há algum tempo que você não conseguiu segurar algo. O que é esse algo? Que a gente chama de território. O que é esse território? A Viviane está falando assim, ó, já fraturei 2 dentes com bruxismo. Olha o poder, a força que a gente faz nos dentes. Então, quer dizer que a Viviane viveu um conflito muito, muito intenso, né? Uma massa muito intensa sobre algo que ela não conseguiu segurar. Segurar com unhas e dentes. Sabe aquela frase que a gente fala? Não consegui segurar com... que lá eu briguei com unhas e dentes para segurar e não consegui. Vamos pegar um exemplo. É como se você tiver... É algo, como que eu falo, é questão de sobrevivência. Então vamos pegar algo assim, como se você estivesse comprando uma casa, negociando uma casa. E no último momento, quando faltava pouco para a realização do seu sonho, algo aconteceu
e você não conseguiu resolver, não conseguiu a compra da sua casa. Então você perdeu aquilo no último segundo, e aquilo é o teu bocado, aquele é o teu território, era sobrevivência tua. Aí você vai começar a remoer tudo isso e teu inconsciente vai gravar, né? E vai ficar ali dentro. E quando chega durante a noite que o teu consciente dorme, mas o teu inconsciente e o subconsciente nunca dorme, ele vai ficar trabalhando, vai ficar rangendo os dentes ou apertando de tal forma, porque ele vai perceber que você não foi capaz de segurar. Você não foi capaz de segurar aquilo que você queria. Então tem que tornar essa região aqui mais forte. Ele entende que quanto mais ele flexionar isso aqui, mais essa região vai ficar forte. E da próxima vez que acontecer isso, você vai ser capaz de segurar. Ou a questão da fala, né? Vamos pegar um exemplo. Às vezes você trabalha numa empresa e lá foi falado algo que você não concordou, você queria opinar, mas você sabia que se você fosse opinar, você poderia perder o emprego, e o emprego é a comida, é a questão de sobrevivência, e você não fala, né? Você deixa aquilo passar, e aquilo se torna como se você não conseguiu expressar aquilo que você queria, né? E aí, durante a noite, o teu subconsciente vai trabalhar para que você torne essa parte mais forte, para que da próxima vez que acontecer você consiga abocanhar, pegar esse bocado que escapou de você. Oi, Marcela, boa noite. Lorival, boa noite. Muito prazer ter vocês aqui comigo, meninos e meninas, muito prazer. Então, para a medicina convencional, o bruxismo não tem cura, né? Porque, segundo, diz que é o perfil fisiológico da pessoa, né? Biológico, fisiológico. Diz que é algo genético. Quando fala em questão genética, não deixa de estar errado. Porque o bruxismo, a gente traz muita coisa na genética nossa, na memória celular. Sim, é como eu sempre falo, a genética, ela existe, mas ela não determina se você vai ter um distúrbio, vai ter um sintoma ou não. O que determina é o teu meio ambiente. Então, se a tua genética, se na tua família tem mãe, tem pai, o filho, o neto, com a questão do bruxismo, a gente tem que olhar o meio ambiente familiar. Então, quer dizer o quê? Se a minha família vem passando a questão do distúrbio, não é só a questão de genética. Sim, está dentro da genética, tem essa fragilidade. Mas houve algo lá fora que aconteceu que eu não consegui segurar, ou que eu não pude falar, que está me atrapalhando. E não é algo meu, é algo familiar. Às vezes é algo que está acontecendo dentro da minha família. É algo, um segredo de família que ninguém pode falar. E aí vai passando de filho, de geração em geração. Mas tudo relacionado com a questão de eu não poder falar ou não poder abocanhar, segurar. Porque antes de tudo nós somos animais. A nossa biologia é arcaica. Então para que serve a boca? Para que serve a boca? Para comer, para falar e para segurar, agarrar e para se defender também. Então é dentro desse contexto que a gente tem que olhar. Algo aconteceu nesse contexto que eu falei da função da boca que está provocando o bruxismo. Porque, como eu disse, os dentes servem para isso. E esse conflito, eles podem ser de dentro para fora ou de fora para dentro. Dentro para fora. Como assim dentro para fora? Quando você é criança, vamos pegar criança, porque geralmente as crianças, elas não têm muito direito à fala. Quando elas vão falar, alguém já critica. Ai, cala a boca, fica quieto, não intromete na conversa de adulto, né? Isso existia muito antigamente. Hoje deu uma diminuidinha, mas ainda a criança nem sempre tem o direito à fala. Então, o que a criança vai sentir? De dentro para fora, que ela se sente impotente, desvalorizada, que ela não tem lugar naquela família. E essa questão de não poder falar
Geralmente, aí quando chega na parte da noite, por que a noite? Porque a noite é o momento parasimpático, é o momento que o nosso corpo entra em restauração, em manutenção, é o momento que coloca a casa em ordem, né? É o momento de cicatrização. Então é nesse momento que o nosso organismo entra nessa função e aí a gente busca o que vem acontecendo, o que ainda eu estou remoendo dentro de mim que está me fazendo eu me sentir assim, irritada, porque geralmente está muito relacionado com raiva e com irritabilidade. As pessoas que têm bruxismo, geralmente elas são pessoas que vivem irritadas, né? E tem uma raiva guardada dentro delas. Mas voltando para a questão da criança, então a criança não pode falar. E aí, quando chega a noite, nesse momento de manutenção, de colocar a casa em ordem, o organismo vai trabalhar e vai perceber toda essa angústia. E aí ele vai começar a pressionar a boca, pressionar, porque foi aqui que você não conseguiu falar. Ou foi por aqui que você não conseguiu abocanhar e segurar o que você queria muito. E as crianças, e o bruxismo, ele não tem idade. Ele desde as crianças, 3 anos já conheço crianças com 3 anos com problema de bruxismo. Então, uma criança com 3 anos, a gente tem que analisar esse meio ambiente familiar. O que está acontecendo dentro da sua família ou na escola que ele não está conseguindo falar, expressar a sua opinião, e o que foi tomado dele que ele não conseguiu segurar. E esse momento é muito interessante falar do desmame, porque a hora que a criança amamenta, tem muito a ver também, que a criança, a hora que ela está amamentando no seio da mãe, chega um momento do desmame, que ela vai ter que deixar o peito. E o que acontece? Geralmente é um momento muito, muito impactante para a criança, que ela não quer, né? Que ela quer continuar mamando. E ela tem que largar esse peito, esse território dela. E aí é o momento que ela vai perceber que que ela não conseguiu segurar isso, que ela não conseguiu segurar esse território, essa mama, a mãe. E aí de noite, quando ela está lá no período de restauração, vem inconscientemente que ela precisa fortalecer essa região para continuar segurando o seu bocado, né? Segurar o seio da mãe, que é o território, que é algo, porque o território é tudo que a gente acha importante pra gente. Pode ser uma pessoa, pode ser um objeto, pode ser algo figurado, né? Um amor, uma paixão, alguém, né? Então tudo isso é o território pra gente. Nem sempre é físico, às vezes é imaginário também esse território. E então causa o quê? Uma impotência, uma sensação de impotência e de desvalorização, de autodesvalorização, porque você foi incapaz, e vai provocando a questão do bruxismo. Bruxismo tem cura? Bruxismo tem. Para a medicina convencional, o bruxismo não tem cura. Ele só vai ter amenizar, tem como você amenizar os sintomas, né? Com plaquinhas, geralmente são colocadas plaquinhas, né? Oi, Alegrum, não sei o nome direito, Rafaela, prazer ter vocês aqui comigo, tá? Beijo, Livraria Cultural, beijo, obrigada. Meninos e meninas, muito obrigada. Então, tem cura? Para a medicina convencional, não, né? Que geralmente a medicina convencional, ela fala que é algo genético, algo físico, algo biológico que você tem aqui. Mas para a medicina germânica, sim, o bruxismo tem cura, porque ele vem de algo emocional, de um conflito emocional que você viveu, impactante, traumático e vivido em solidão, né? E quando você para você, e esse conflito que você viveu, ele foi muito no caso da boca, foi algo que você não conseguiu falar ou segurar, porque a boca, como eu disse, nós temos que pensar sempre na questão que nós somos muito animais ainda, que nós somos só 5% consciente, que nos diferencia dos animais irracionais, são só 5%.
95% nós somos completamente animais irracionais. E é essa biologia arcaica que 95% dos nossos dias comanda a gente. Então, por isso que o bruxismo ele é como que fala? Um sintoma inconsciente, uma prática inconsciente, automática, né? Porque você se sente que você não conseguiu segurar, então pressiona, fica a noite inteira pressionando, tentando segurar aquilo de novo. Mas para a medicina germânica, sim, porque ele vem de um conflito que você não conseguiu segurar ou que você não conseguiu falar. E quando a gente entende, qual que é o primeiro passo? É entender quando tudo isso começou. Quando tudo isso começou? Porque quando tudo isso começou, logo um pouco antes, está esse conflito. Porque quando aparece o bruxismo, é sinal que você já viveu esse conflito. Ou você ainda está replicando esse conflito. Você ainda não conseguiu sair dele. Mas ele aconteceu um pouco antes. Porque toda doença aparece no nosso corpo quando você entra no momento de manutenção. Então o bruxismo também não é diferente. Você viveu o conflito. Quando você entrou na fase de recuperação, manutenção, está aparecendo o bruxismo em você. Para isso, para a gente tem cura, então a gente tem que saber quando começou e também mudar, fazer uma releitura de todo esse conflito que a gente viveu. Mas o primeiro passo é encontrar esse conflito, essa massa de conflito que está fazendo você desenvolver o bruxismo. Que para você pode ter sido muito traumático. Talvez outra pessoa tenha vivido, para ele não foi tão traumático. Mas cada pessoa é única. Então, para você foi traumático, é isso que importa. Aí o teu organismo vai entender isso e vai mandar os sintomas. Uma coisa que a gente tem que entender, que as doenças e os sintomas, elas não são coisas ruins para o nosso corpo. Elas são um programa de sobrevivência. É que o nosso corpo entende que precisa fazer alguma ação para que nós continuemos vivos. E aí, o que ele entende? Que ele precisa fazer essa questão do bruxismo, que precisa à noite se restaurar essa parte, fortalecer essa parte, porque ela foi fraca, que ela não conseguiu segurar, que ela não conseguiu falar. Então aí vem a questão do bruxismo. Mas tudo é um programa de sobrevivência. E aí passa. Por que os animais não têm o bruxismo? Porque eles não ficam remoendo. Eles vivem o conflito, sofrem, mas continuam a vida. Eles não ficam com raiva do leão que correu atrás deles. Eles não ficam com raiva da onça que tomou a comida deles, que eles perderam o alimento, que não conseguiram segurar, né? Não tem isso. Não tem isso para os animais. Por isso que eles ficam... É muito rápido a questão da cicatrização e da restauração deles. Nós já diferente. Porque esse 5% nosso, que nos torna diferente, ele faz a gente ficar analisando e remoendo as situações. E isso continua nos adoecendo. Por isso que a gente tem que saber o que aconteceu e fazer uma releitura da questão disso que está nos adoecendo, para a gente poder solucionar essa questão do bruxismo. Sobre a questão que a gente sempre fala, que essa questão das doenças que aparecem no nosso corpo e o bruxismo é uma delas, né? É um sintoma, porque a gente não trata como uma doença, mas sim como um sintoma. E o bruxismo é um sintoma, é sintoma de algo que você viveu. E isso pode acontecer muito antes, lá na barriga da mãe, durante a gravidez. Porque quando a mãe está grávida, o feto e a mãe, eles têm o mesmo... É uma simbiose. Não há diferença de dois corpos. É um corpo só. Para o feto é. Então, às vezes, a mãe, durante a gravidez, ela foi muito... ela foi impotente de falar alguma coisa, né? Ela teve que guardar alguma coisa e não pôde falar. Então ela teve que trancar a boca, né? Fechar a boca. E aí o feto vai trazer isso, essas lembranças celulares.
E aí, com o tempo, você vai vendo outras situações que você tem que se calar, não pode falar, não pode expressar, ou você vive outras situações que a tua fala não convenceu ninguém, ninguém te ouviu, e você vai desenvolvendo o bruxismo. Ou também durante a gravidez a mãe queria muito algo para ela e não conseguiu, né? Ela perdeu no último momento, ela segurou com unhas e dentes, mas ela perdeu esse território, esse bocado, e aí a criança também traz isso. E aí, conforme vai vivendo a vida, o copinho vai enchendo. E a hora que o copinho está bem cheio, transborda e aparece o bruxismo, né? Quando acomete, geralmente acomete ou o lado esquerdo ou o lado direito. O lado esquerdo é o lado da fala, então geralmente está relacionado que você não conseguiu se expressar através da fala, o teu discurso não foi positivo, não foi bom, você não conseguiu convencer, então geralmente ataca aqui. Do lado direito é a questão de segurar, né, de pegar, né, e você talvez não conseguiu segurar, então por isso as dores do lado direito, né? Mas uma coisa que a gente tem que pensar que o mais interessante de toda a questão dos nossos sintomas no nosso corpo é que nós temos o poder de nos autocurar. Isso é cientificamente comprovado. Toda doença, todo sintoma que nós temos, ele vem de algo de fora, que nós vivemos lá no meio ambiente, e a maneira que a gente percebeu tudo isso. E a maneira que a gente percebeu tudo isso é como vai desenvolver a doença no nosso corpo e que órgãos vai ser atacado. Então, o bruxismo, ele veio de algo que te deixou muito desvalorizada, se sentindo muito impotente, que você perdeu, que você não conseguiu segurar o teu território. E território, como eu disse, pode ser um filho, pode ser um marido, pode ser uma casa, pode ser um amor, uma paixão, pode ser qualquer coisa que você queria muito, tá? Então, quando você não consegue isso, à noite, por que à noite? Porque é o momento, à noite, o nosso metabolismo cai e é o momento de restauração. É o momento que o nosso subconsciente vai colocar a casa em dia, como a gente fala. E aí ele vai analisar tudo o que está acontecendo com você. E aí vem o travamento da boca. O que a gente tem que fazer? Primeira coisa é descobrir que conflito é esse. Porque imagina você estragar todos os teus dentes, que nem a colega disse lá, que ela chegou a quebrar os dentes. Então, no caso, a massa do conflito é muito grande. E a medicina convencional, a odontologia, eles não conseguem achar uma solução para isso. Porque realmente não é uma coisa somente física. Tem a questão física, mas tem a questão emocional. A origem é emocional. Então, o primeiro passo é descobrir a origem e depois trabalhar isso, né? Com exercícios, com técnicas, que, claro, tudo a gente consegue resolver, né? Trabalhando essa mente maravilhosa que nós temos. E agora que eu dei o recado para vocês, eu gostaria de falar para vocês duas coisas. Duas coisas eu gostaria de falar para vocês. Essas duas coisas são muito interessante, que eu queria oferecer para vocês. Então eu trabalho com terapia de autocura e é uma mega oportunidade para as pessoas que têm algum sintoma emocional, que tem algum sintoma físico e não sabe, já vem tratando há muito tempo com a medicina convencional e não consegue encontrar resultado. Nessa próxima semana, agora, a partir de hoje, a partir depois da live, eu estou disponibilizando 5 sessões estratégicas. 5, logo depois, quem quiser, quem chegar primeiro, são as 5 primeiras. 5 sessões estratégicas. Nessa sessão estratégica, eu vou passar para a gente conversar, para a gente entender da onde a pessoa vai apresentar o seu sintoma, né?
e eu vou passar da onde vem esse sintoma, o que poderia estar ocasionando esse problema emocional, esse problema físico na pessoa. Então seria uma sessão estratégica para a gente entender, para explicar um pouquinho, né, de como tudo isso acontece e como você pode se autocurar. É uma coisa rápida para você entender bem, né, que a gente tem o poder, que não é algo só de algumas pessoas. Todos nós temos o poder de autocura. Então eu gostaria de oferecer para vocês as 5 primeiras pessoas essa sessão estratégica para a gente conversar de perto sobre esses sintomas que vocês trazem. E a outra questão que eu falei que era 2 coisas. Nesse mês de março, eu geralmente cobro R$200 a minha sessão, R$200 por sessões. Nesse mês de março, eu estou fazendo uma condição especial. Uma condição especial que de R$800 eu estou fazendo por 597, são 4 sessões de autocura. Geralmente, 4 sessões vai dar 120 dias de acompanhamento via WhatsApp. Nós vamos ter 4 sessões e esses 500, de 800 para 597, dividido até em 12 pagamentos, para quem quiser, né? Porque às vezes muita gente me procura e tem problema com valores, né? Que acha que não está numa boa fase e quer ajuda, mas não tem condições. Então, nesse mês de março, eu vou fazer essa condição especial. Que geralmente cobro R$200 por sessão, mas eu vou fazer, são 4 sessões, seria R$200. Nesse mês de março, a gente vai fazer... Eu estou fazendo 597 dividido até em 12 vezes. E você pode entender e se autocurar de uma doença, às vezes, que você está gastando muito com dinheiro. Não é verdade? Às vezes está gastando muito dinheiro com esse sintoma e não consegue resolver. Seria muito interessante a gente se autocurar. E eu sei que tem muita gente que realmente sabe que é emocional, né? Então... Oi, Marisa. A Marisa está falando, vai continuar esse preço agora em abril? É verdade, nós estamos em abril. Isso, abril. Eu tô confundindo, gente. Mês de abril, janeiro, fevereiro, março. Ainda bem que março, abril. Obrigada, Marisa, pela dica. O mês de abril, desculpa. Eu estava fazendo já metade de março, por isso que as pessoas que estavam me procurando, eu já estava fazendo essa condição especial. E aí eu acabei me confundindo. Agora em abril, no mês de abril todo, eu também vou continuar com essa condição especial. Então, de R$800 que nós fazemos, são 4 sessões para a pessoa ficar bem fortalecida, né? E poder caminhar com as próprias pernas. Eu vou fazer, então, de 800 por 597, dividido até em 12 vezes. Tá? Então, quem quiser também pode conversar comigo no direct. Então, são 2 coisas. Quais são? Primeira coisa, uma sessão estratégica. As 5 primeiras pessoas que me procurar, eu vou dar uma sessão estratégica. Não é a sessão, mas a gente vai conversar sobre sintoma, vai falar sobre as possíveis origens desse sintoma que a pessoa tem e mostrar para ela que é cientificamente comprovado que a gente pode se curar. A gente vai conversar sobre isso, né? Porque as pessoas às vezes têm muita dúvida, né? E desconfiança, porque eu também fui uma pessoa que tive muita desconfiança e por isso eu sofri muito. E também, então essa é a primeira, sessão estratégica. E a segunda é essa que eu estou falando. Nesse mês de abril, que nem a Marisa disse, obrigada Marisa, eu estou fazendo uma promoção que é R$200 a sessão, são 4 sessões, né? Mas eu vou fazer por 597 as 4 sessões, dividida até em 12 vezes, certo? Quem tiver interesse, me procura. É uma ótima oportunidade para você se autocurar. Imagina uma doença um sintoma que você traz há tanto tempo, a questão do bruxismo, que você sabe que dente é tudo pra gente. Se a gente perde os dentes, a gente perde o nosso cartão de entrada. Imagina você resolver isso e não só resolver a questão das suas dores, mas resolver a questão de financeiro, porque as doenças persistentes, elas trazem muitos gastos. A gente vive, além das dores, ainda tem o estresse de ter que pagar essas contas.
é médico, é remédio. E é muito bom a gente poder se autocurar. Então vocês têm essas duas oportunidades, mega oportunidades, para poder ajudar vocês a se autocurar. Tá? Então, lembrando que bruxismo tem cura. Tem cura. Quando você encontrar qual é o conflito original que tá desencadeando esse sintoma em você, e depois a gente trabalhar isso com exercícios para você se autocurar. E vocês podem entrar no meu Instagram ali, geralmente tem muitos depoimentos de pessoas que vêm se tratando e se curando. Então, cada depoimento que a gente vai recebendo é uma comprovação que a gente pode se autocurar. Não sou só eu que estou falando, existe muita gente falando que a gente pode se autocurar. Mas dentro desse processo terapêutico que eu trabalho, eu acompanho você pelo menos durante 120 dias, né? Então você tem um acompanhamento. Além das 4 sessões, a gente tem acompanhamento via WhatsApp, que você pode receber todo o atendimento. A hora que você sentir alguma coisa que precisa conversar comigo, eu tô ali, né, para te falar. Então é muito interessante, a gente tem que cuidar da gente. Hoje em dia a gente sabe que a alimentação é maravilhosa, a gente tem que cuidar da questão da alimentação, que a gente tem que realmente cuidar do corpo, a parte física, fazer exercício físico, mas já foi comprovado cientificamente que isso é 20% no máximo. 80% de tudo isso está ligado com a nossa mente. Tudo vem 98% das doenças vem da nossa mente. Só não vem aquelas doenças que são traumáticas. Se você cai, quebra um braço, essas coisas, tudo bem. Mas quando você vive algo que não seja traumático, ele vem de algo algo mental, né? Então, que ótimo, né? Que hoje a epigenética diz que nós podemos nos autocurar. E existem exercícios para isso. Existe processo terapêutico para ajudar vocês a sair dessa. Ótimo. Então, ficou o convite para vocês. Qualquer coisa, entre em contato comigo e a gente pode ajudar muito, né? Essa questão do bruxismo e outros sintomas. Físicos, emocionais ou bloqueios. Se alguém não entendeu, pode fazer pergunta também, certo? Beijo, gente. Hoje nós vamos ficar por aqui. Hoje teve... esqueci de falar da pergunta. Teve alguém que me falou sobre líquen plano bucal. Que são umas feridas, né? Uns problemas, umas bolinhas que saem na boca. Ardência bucal. Então, eu já vou repetir para essa pessoa, acho que foi a Cristina que falou para mim, e disso eu não tinha falado, já tinha falado, outras coisas que eu perguntou, eu já tinha falado. O líquen plano, ele acomete a nossa epiderme, né, que é a mais superficial, e um pouquinho da derme também. E isso está muito ligado, Cristina, com questão de contato ou separação. Algo que você quis ter muito contato e não teve, ou algo que você não quis ter contato e foi obrigada a ter. Ou você sentiu muita falta de alguém. Alguém foi embora, você sentiu muita separação. A separação pode ser, às vezes a morte é uma separação, mas às vezes quando alguém vai embora, para nós também é uma separação. Também é uma morte. Então o líquen plano vem desses conflitos. Então você tem que começar a entender que se você está passando por isso e esse sintoma ele é recorrente, então é sinal que você está vivendo isso, algo que você se separou, algo relacionado com contato, que você quis ou não quis ter contato. E está muito relacionado com a boca, tá? A boca está envolvida, ou você quis beijar alguém, ou você quis falar alguém, se despedir de alguém e não pôde, certo? E hoje nós vamos ficar por aqui e eu quero agradecer vocês por mais uma vez estarem comigo. Isso que é véspera de feriado, né? E muita gente está com família. E muito obrigada por todos. Beijo
tá? Beijo, Teodoro, beijo, Alana. Até a próxima, até quinta-feira que vem, certo? Tchau, tchau. Obrigada, tá, gente? Beijo, tchau, tchau.